Paulinho do For Fire News. Estamos aqui entrevistando o Eduardo Sasaki, o japonês voador. Sasaki, quanto tempo você está sem andar aí? 3 anos e meio. Seu acidente foi em Carlos Barbosa, foi aqui no Rio Grande do Sul, correto? Foi correto, no dia 5 de maio de 2005. Então, desde lá, quantas vezes você já andou? Hoje foi a 9ª vez. A 9ª vez. E o que, que você achou da receptividade do pessoal aqui do Sul? Ah, muito grande, né, Foguinho? Foi fantástico, tanto é que isso que me motivou a pegar, aceitar uma moto emprestada, uma moto que não é minha, não está acertada, e colocar o equipamento que eu vim para dar só um curso e acabei participando dessa prova. Para mim foi uma vitória, o fato de ter conseguido largar, e foi uma vitória muito legal para mim, o fato de ter conseguido terminar a prova, já que nesses 3 anos e meio eu estou praticamente, vamos colocar, 9 treinos em 3 anos, quer dizer, a média é bem pouco, então eu estou bem satisfeito, estou contente, a receptividade aqui no Rio Grande do Sul é ótima. É isso que me motiva a continuar fazendo alguns cursos aqui de motocross e passar todo o meu conhecimento para essa nova geração de pilotos, que Rio Grande do Sul realmente está repleto de bons pilotos. Saki, muito obrigado aí. E se para ti foi um prazer andar aqui, para nós foi o maior presente que a gente podia ter no dia de hoje aí. Obrigadão, hein? Valeu, foi recíproco. Um abraço. Abração aí, galera. Valeu. Get upset.